Morning everyone, sejam todos muito bem-vindos a mais uma Morning Session aqui do IVP, do Inglês VIP Platinum. E hoje nós vamos trabalhar um pouco com música, então enquanto a galera vai entrando, vou falar para você o seguinte. Já inscreva-se no nosso canal, já deixa o seu like, já compartilha a live, já compartilha o link. Galera que tá no Instagram, já clica nesse aviãozinho, manda pra galera, manda pra geral. E hoje nós vamos começar aqui com uma música da Nina Simone, rainha do jazz americano. Ela tem uma música que é uma música ótima para você começar a sua semana. Uma música ótima, que traz um astral incrível, incrível, que você não pode começar uma semana sem cantar essa música. Aliás, você não pode começar um dia sem cantar essa música, porque é uma música que demonstra muita gratidão, muitos sentimentos bons em relação às pequenas coisas da vida. Essa música se chama Feeling Good. Feeling Good. Então, eu vou cantar um pedacinho aqui, vai ser um fiasco total, tá? Vai ser um fiasco total, mas por conta de direitos autorais, tá? Às vezes eu faço algumas aulas aqui no YouTube com trechos de música, trechos de filme, e o YouTube simplesmente bloqueia e a coisa não pode ir para frente. Então, eu imagino que se eu cantar aqui, por pior que seja, vai ser melhor pro fim a que se destina. Depois a gente coloca o link aqui no material, para você poder assistir o clipe da original. Você vai ver que a Nina Simone, ela é muito melhor que eu. ela dá o show, ela é infinitamente melhor. Eu pergunto para vocês hoje, assim, how are you feeling? Como é que vocês estão? Manda aí para mim no chat, vai. Vamos comunicar. Enquanto a galera vai entrando, eu quero saber como é que vocês estão. Como é que vocês estão se sentindo? Essa música é uma música muito interessante. Ela tem um vocal que não dá para comparar com o meu, né? Não dá para comparar o vocal da Nina Simone. Não dá para comparar com o meu. Ela começa a música assim, ó. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the trees, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day's done, you know what I mean. It's a new world, it's a new world, and I'm feeling good. Então, basicamente a música... A música é uma música muito legal. É óbvio que se você ouvir a Nina Simone cantando, vai ser muito melhor. Mas eu não vou nem... A gente não vai nem... O nosso foco aqui, como sempre, é pegar uma mídia real. É pegar... Passou um ônibus aqui agora. É pegar uma mídia real. É pegar um trecho de uma canção. É pegar e mostrar para você que tudo que você aprende... num trecho, numa música, numa canção, num texto que você lê, numa cena de filme que você vê, você pode replicar isso na vida real. E você vai aprender várias estruturas interessantes que você pode replicar na vida real. Então essa é a nossa intenção aqui. Então você pega essa música, que é uma música, ela é quase uma oração, né? Você é uma oração de gratidão. É porque ela fala assim, birds flying high, you know how I feel. Né? Os pássaros voando. Então, ela está admirada com o mundo, com a natureza, com as coisas que a gente tem no mundo aqui. E é muito legal. É muito legal. Então, vamos partir agora. Depois eu compartilho para vocês o link da... Inclusive, eu vou deixar a letra cifrada aqui, né? Para quem quiser tocar, quem quiser se aventurar, assim como eu me aventurei aqui, eu vou deixar a letra cifrada para você tocar ela no violão, se você quiser. E aí a gente vai começar agora com mais uma música. Mais uma música. Eu acho muito legal trabalhar com música, porque quando você trabalha com música, você melhora a sua pronúncia, porque você escuta o cantor cantando, canta junto. É um shadowing bem natural. É um shadowing bem natural. Ou seja, é você cantando junto com o cantor. E isso melhora muito a sua pronúncia. Isso faz com que a sua pronúncia evolua de forma considerável. E vale muito a pena, trabalhar com música. Você vai ver, quando você pega uma música como essa, uma música que tem uma mensagem interessante, você aprende muita coisa, você aprende muito vocabulário, você aprende como articular algumas ideias. Eu vou destacar algumas expressões aqui nessa música, você vai ver que você vai usar isso aqui em outras situações da vida. Então vamos lá, o papo tá bom, mas vamos partir para a aula. Here we go. Então a música começa assim, ó. Birds flying high. Birds flying high. A gente vai tentar trabalhar o máximo que der aqui da letra, para que você... Eu quero dar as boas-vindas aqui, né? Eu comecei a música, tem que dar a minha tradicional boas-vindas a todo mundo que já tá online aqui, galera que tá online, galera que já deixou o like, quem não deixou o like, você tá na minha lista negra. Então, não queira estar na minha lista negra. Deixa o like aí, não custa nada. Tiago, bom dia. Fran, Itamar, Eunice, Eliane. Welcome aboard. Quem tiver aí escondido, que ainda não deu um sinal de vida, dê um sinal de vida aí. Manda um hello aí, um hi. Vamos partir para a aula. All right? Here we go, then. Birds flying high, you know how I feel. Então, ela começa assim. Birds flying high, you know how I feel. Ó, ela cantando é outra coisa, né? Então, mas só para você entender, assim, quando você ouve a música, canta junto, lê a letra, você começa a conectar todos os códigos da comunicação, né? A linguagem escrita, a linguagem falada e aquilo que você escuta. Então, você conecta. Inclusive, você vai aprimorando a pronúncia e fazendo uma conexão de como que a coisa está escrita e como que a coisa é falada. Isso é muito importante. É muito importante. Deixa eu ver isso aqui. É o melhor possível aqui para quem está no Instagram. Alright? Nós estamos fazendo essa transmissão em 4 canais simultaneamente. Nós estamos no YouTube, no Facebook e em 2 contas do Instagram. A nossa conta nova, que é o @inglês.vip.platinum e inglês VIP Platinum 1. Então, estamos aqui geral. Aqui para todo lado. Por quê? Porque a ideia é mostrar, é fazer com que essa mensagem, e falar inglês é para todo mundo, realmente seja para todo mundo. Você consiga acompanhar aqui, seja qual mídia que você esteja acostumado a usar. Então, qual rede social que você está mais familiarizado? Então, a gente tenta nessas 3 principais. Alright, então vamos lá. Birds flying high. Birds, pássaros. Birds flying. Ó, atenção para a pronúncia disso aqui, ó. Você não vai falar flying, flying. Fly in. Fly in. Então, birds flying high. E o último som que você vai emitir aqui é o som do N. Então, fly in. In, e não flying. Tá? Esse G não tem som. Esse G não tem som. Som 0. Aqui, se você já está acostumado aqui com as nossas aulas, você sabe que quando eu pinto uma letra de vermelho, significa que essa letra não emite som. Então, o último som que vai sair aqui é o som do N. Vou pintar em amarelo, que eu acho que fica melhor. Fly in. Então, birds flying high. Birds flying high. Então, pássaros voando alto. High significa alto. High. Esse G aqui também não tem som. A pronúncia desse high, que é de alto, é a mesma pronúncia do high, de hello, hi. Então, birds flying high. You know how I feel. You know how I feel. Você sabe. You know. Isso aqui é muito legal, ó. You know how I feel. Ó, vou grifar isso aqui de amarelo, porque você pode usar isso aqui em outros contextos. You know how I do. You know how I work. You know how I live. Tá vendo? Você sabe como eu faço alguma coisa. Então, aqui no caso, ó, know how é saber como. Saber como. You know how I feel. You know how I feel. Você sabe como eu me sinto. O verbo feel é o verbo sentir-se. You know how I feel. Sun in the sky. Sun in the sky. Sol no céu. In the sky. Ó, in é em. The é o a, os, as. Então, in the seria no, nas, nos, nas. Sun in the sky. O sol no céu. You know how I feel. Ó, repetiu a mesma frase. Você vai percebendo assim, ó. Vai repetindo junto comigo. Ó. You know how I feel. You know how I feel. Porque isso vai se tornando uma coisa assimilada, uma pronúncia natural para você. Vai se tornando uma pronúncia natural. You know how I feel. You know how I work. You know how I live. You know how I love. Então você troca esse verbo que vem depois aqui, ó. Esse verbo que vem depois, you know how I, e você troca esse verbo por outra coisa. Você fala, ó, você sabe como que eu faço alguma coisa? Olha o poder da música, gente. A música, ela traz isso para vocês. Ela traz estruturas prontas, corretas e utilizadas comumente pelos nativos. Então você tem que fazer um proveito disso. Faça um bom proveito disso. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze, tem um E bem longo, tá? Breeze drifting on by. You know how I feel. Então, breeze é a brisa. Tudo que drifts, flutua assim. Então, aqui, ó, quando você coloca um verbo de movimento com esse by, dá a ideia que a coisa tá passando por ali. Então, breeze drifting on by. Então, seria o quê? A brisa passando ali por ali. You know how I feel. Tá vendo? Ela tá admirada com o dia, né? Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. Então, ela tá admirada com o nascer do sol, né? Então, it's a new dawn. Dawn é o nascer do sol. É o nascer do sol. Tem um crepúsculo e o arrebol. Tem umas palavras assim. Agora me fugiu o que seria o nascer do sol. O nascer do sol é o... It's a new dawn. Então, dawn é o nascer do sol. Então, é um novo nascer do sol. It's a new day. It's a new dawn. It's a new day. Aqui, ó. Você não vai falar dawn, tá? Você vai falar dawn. Dawn. Você vai falar o som do W e depois você vai fazer o N. N, N. Ok? It's a new dawn. It's a new dawn. Ok? The New Dawn. Aula. Estamos no YouTube, no Instagram e no Facebook ao mesmo tempo. Então, se você estiver no Instagram e estiver achando ruim o que você está vendo aí, vai para o YouTube, corre para o YouTube. E se você está no YouTube e não deixou um like, vai, clica no like aí. Vou dar uma pausa, clica no like. Porque isso aqui é o nosso aquecimento para a missão Inglês Fluente. Na segunda-feira que vem vai começar a missão Inglês Fluente. Então, não missão Inglês Fluente. O desafio Inglês em Ação. Missão Inglês Fluente foi o nosso último evento. Eu ainda estou com ele na cabeça, porque foi muita coisa. Então, é o seguinte, ó. Segunda-feira que vem começa o nosso evento Desafio Inglês em Ação. Então, eu vou te ajudar, vou te dar técnicas, vou te mostrar como é que você vai fazer e vou pegar você pela mão. Nós vamos junto dar um start no seu inglês. Assim. Você vai entrar em ação e eu vou te dar ferramentas para que você mantenha o seu inglês em ação o tempo todo. Como que você vai manter o seu inglês em ação? Nós vamos falar disso a partir da segunda-feira que vem. Enquanto isso, aproveita essa semana, aproveita as nossas Morning Sessions, que acontecem de segunda a sexta, 7h30 da manhã, para você ir aquecendo para o evento. Vai aquecendo, vai. Vamos contato diário com o inglês. E amanhã à noite ainda tem, às 8 horas da noite, ainda tem a nossa mega aula do Inglês VIP Platinum. Então tem muita coisa rolando aqui. Todo dia tem aula. De segunda a sexta tem aula aqui. E terça-feira tem duas. Tem uma de manhã e uma à noite. Então, só não aprende inglês quem não quer. Quem não está comprometido. Eu quero vocês aqui comigo todo dia. Tô vendo que está entrando uma galera. Galera, ó, se você ainda não se inscreveu no canal, já se inscreve. Já se inscreve agora no canal. Se inscreve agora. Vai. Fecha o bate-papo. Tem um xizinho aí, você fecha. Vai lá inscrever-se. Aí você ativa as notificações. Você vai fazendo tudo. E compartilha. Pega o link aqui, manda pra galera, manda pra geral. Porque aqui nesse nosso canal acontece coisa de todo dia. Todo dia tá alguma coisa acontecendo aqui. E ainda tem os nossos eventos intensivos. Assim, além de tudo isso, tem os eventos intensivos. Então, continuando aqui. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Ó, atenção pra pronúncia da letra D. Porque a letra D, ela não é um D, assim, um D igual ao nosso D. Um D seco, assim, um D duro. D. É um D sopradinho, assim, é tipo um tz, day, dawn. É um D meio frouxo, assim, meio que você não fecha a boca tanto assim. Day, não é um day, é um day, dawn, day, it's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Então, é um novo nascer do sol, é um novo dia, it's a new life for me. Então, é uma vida nova para mim. Aí ela repete. It's a new day, it's a new dawn. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. E eu estou me sentindo bem. Olha que interessante. Porque ao pé da letra, eu me sinto bom. Mas o inglês, ele não diz... I feel... É muito mais comum ele dizer I feel good. Tanto é que tem uma outra música, uma música do James Brown, que fala I feel good, I knew that I would. I feel good, I knew that I would. So good, bam, bam, so good, I got you. Então, feeling good, feeling good, feeling good. Então, I'm feeling good. Guarda isso. Quando você estiver se sentindo bem, aqui você vai fazer uma tradução funcional. O que é a tradução funcional? Se você já acompanha aqui, você já deve estar ligado do que é a tradução funcional. É uma tradução não literal. Você vai pensar assim, como que eu diria isso em português? Ah, e como que eles dizem isso em inglês? Aí você faz essa tradução literal. Você faz essa tradução funcional. I'm feeling good. Então, estou me sentindo bem, estou me sentindo bom. Beleza. Então, ela continua admirada com o mundo. Fish in the sea, fish in the sea, fish. Fish in the sea. Então, o peixe no mar, you know how I feel. Você sabe como eu me sinto. River running free, you know how I feel. O rio fluindo livremente, né? Correndo. Né? Quando você fala do rio, que o rio ele passa por tal lugar, eles usam o verbo run. Então, river running free, you know how I feel. Então, o rio fluindo livre. Você sabe como eu me sinto. You know how I feel. Olha que legal. Se você sair dessa aula de hoje masterizando, como que você vai usar you know how I alguma coisa? Como você sabe como eu faço alguma coisa? You know how I feel. River running free. Rio fluindo livremente. Você sabe como eu me sinto. Blossom on the trees. Blossom on the trees. Blossom. Blossom é o florescer. É o florescer. Florescer. Eu espero que a velocidade aqui que a gente está levando a aula seja suficiente para vocês anotarem. Né? Quem ainda não está acostumado, aqui nas nossas aulas, a gente tem uma hashtag, a hashtag do caderninho VIP. Então você vai pegar um caderno específico para você anotar tudo o que acontece aqui. Tá bom? Tudo que acontece aqui você vai colocar nesse caderno, porque você vai pensar num processo de aprendizagem. E aí, você anotando, é muita informação por aula. Aqui a gente não tem umas aulas assim, que eu passo a aula inteira te explicando como você usa uma coisinha que totalmente desconectada. Aqui não, aqui a gente faz aula da vida real. Então é muita coisa para anotar. Então você já tem que ter o seu caderninho aí, o caderninho IVP. E aí, Fica firme, anota tudo e pensa que depois de um mês você vai ver o tanto de conteúdo que você aprendeu, o tanto de ideias que você já vai conseguir conectar, Você deve estar se perguntando, o que é esse GM, F, C/E, EB? Isso aqui, na verdade, são acordes, tá? Se você quiser tocar isso aqui, depois eu vou compartilhar essa letra lá no canal do Telegram. E aí, se você quiser tocar e cantar junto, eu não sei se alguém aqui toca violão? Alguém toca violão? Se você quiser tocar, aí você já tem um caminho mais fácil aí pela frente. Ok? Então, isso aqui é um sol menor, isso aqui é um fá, isso aqui é um dó com baixo no mi, isso aqui é um mi bemol. Alright? Então, blossom on the trees, então florescer nas árvores, Me fala o seguinte, a velocidade que a gente está rolando aqui, tá bom ou tá muito lento ou tá rápido? Vocês estão conseguindo anotar? Manda um joinha aí, se você estiver conseguindo anotar, sem problema. E manda aí um joinha, um emoji aí qualquer, só para eu saber se vocês estão conseguindo anotar. Aí a gente vai continuando. Então, blossom é o florescer. Blossom on the trees. Então, florescer nas árvores. You know how I feel. Você sabe como eu me sinto. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me and I'm feeling good. Então, é uma música que tem uma letra bem curtinha e um refrão repetitivo aqui, mas muito boa para você memorizar. Muito boa para você memorizar essas coisas. E só respondendo uma pergunta aqui, ó, o Biscoito 8 perguntou se é inglês americano ou inglês britânico. Isso aqui é um inglês internacional. Eu vou explicar o inglês para vocês baseado na mídia que aparece, tá bom? Então, por exemplo, a Nina Simone, ela é uma cantora americana. E aí a gente vai ter a aula sobre, nesse caso aqui, sobre essa canção dela. E quando tiver alguma coisa que os britânicos, uma pronúncia diferente de alguma palavra no inglês americano, no inglês britânico, ou então uma palavra que os ingleses falam de uma maneira, os americanos falam de outra, escreve-se de uma forma, escreve de outra forma, a gente sempre vai destacando. Mas o foco aqui é o quê? A gente pega a mídia real, independentemente de ser americana, de ser britânica, e australiana, não importa. É inglês, é um inglês internacional. Porque o intuito aqui é preparar vocês para a vida real, Então você tem que estar apta a ouvir e entender, a ler e entender, independentemente de onde vem. Você tem que entender um chinês falando inglês, você tem que entender um árabe falando inglês, você tem que entender um russo falando inglês, porque os sotaques vão variar, um indiano falando inglês, porque hoje o mundo é internacional. Então, você tem que estar apto a entender todo mundo. E você treinar o seu ouvido só para um sotaque, você vai ter dificuldades de interagir e se comunicar num ambiente internacional. Alright? Então, só respondendo a pergunta do Biscoito 8. Qual que é o seu nome, Biscoito 8? Achei engraçado esse nome, Biscoito 8. Manda aí seu nome, só para eu me referir a você, pelo seu nome, porque a gente chama alguém de Biscoito 8. Mas beleza, vamos lá. Então ela continua. Dragonfly out in the sun. Dragonfly out in the sun. Então, dragonfly são aquelas libélulas. Olha que interessante. Fly são insetos em geral, mas refere-se a eles como fly. Fly seria um inseto em geral, um mosquitinho. Dragonfly seria aquelas libélulas, são as libélulas. Então, dragonfly, out in the sun. Então, a libélula ali fora, lá no sol. You know what I mean? Você sabe o que eu quero dizer. You know, isso aqui é uma expressão que você tem que guardar agora. Vai, já anota aí. You know what I mean. Don't you know? Ó, aqui deveria ter uma interrogação aqui, tá? Don't you know? You know what I mean. Don't you know? You know what I mean. Repita aqui comigo. You know what I mean. Aqui, ó. Ela é americana. Ela vai unir isso aqui, ó. Vai falar what I. Hello, Cindy. Ah, agora sim. Melhor te chamar de Cindy do que de Biscoito 8. Mas beleza, vamos lá. You know what I mean. Os americanos falam esse R, esse T, quando ele emenda com uma vogal no final da palavra e a próxima palavra começa com com uma vogal, aqui no caso, what, aí ele dá um som de R aqui, né? What I mean, what I mean, you know what I mean. Os ingleses já falariam you know what I mean, what I mean. Então, what I mean, um inglês de Londres, um Cockney, tem um sotaque específico, ele nem fala esse termo, ele fala assim, you know what I mean, you know what I mean, you know what I mean. Então, ele fala dessa forma. Então, você sabe o que eu quero dizer, you know what I mean. Você está me entendendo, né? Então, guarda essa expressão assim, você está me entendendo, né? Você sabe o que eu quero dizer, né? Então, toda vez que no português você falaria uma coisa assim, ó, você está entendendo o que eu quero dizer? Você está entendendo? É isso aqui, ó. You know what I mean. Mean é o verbo querer dizer, significar. Então, you know what I mean. Você sabe o que eu quero dizer? O que eu estou entendendo, o que eu estou tentando te passar? Don't you know? Então, aqui, ó, ela afirma e faz uma pergunta. Você sabe o que eu quero dizer? Não sabe? Don't you know? Olha que legal isso aqui também, gente. Ó. Porque, provavelmente, você não deve ter dificuldade de fazer perguntas na afirmativa. Você sabe tal coisa? Do you know? Do you know? Você sabe? Do you know? Você sabe? Você sabe jogar futebol? Do you know how to play soccer? Por exemplo, você vai perguntar uma coisa assim. Do you know Maria? Você conhece a Maria? Agora, quando você... estuda inglês, se estiver estudando aí nos métodos tradicionais, tal, na escola, com livro, aquela chatice, aí, provavelmente, você não aprende a fazer perguntas na negativa. Você não aprende a fazer perguntas na negativa. E é essencial você saber fazer perguntas na negativa. Se você não sabe tal coisa, você não conhece o João, você não gosta disso, você não... Então, quando você vai fazer uma pergunta negativa, no presente, sim, você não sabe, você não conhece... Don't you know? Isso aqui, ele tá... Você contrai o do not, né? Aí fica don't you know. Agora, se você não for contrair o do not, aí você fala assim, do you not? Então, seria dessa forma. Aí o not vem aqui, ó. Você não vai falar do not you know. Ou você fala don't you know, ou você fala do you not know. Deixa eu pintar de outra cor, só para ficar evidente como você vai usar um e como você vai usar o outro. Se você não contrair not, você vai falar do you not know. Agora, se você contrair o not, don't you know. Ok? Então, você sabe o que eu quero dizer. Do you know what I mean. Don't you know? Você sabe o que eu quero dizer. Não sabe? Butterflies all having fun. Olha que legal. As borboletas todas se divertindo. Have fun. Have fun é uma expressão. Uma expressão que significa se divertir. Have é o verbo ter, fun é diversão. Então, have fun seria divertir-se, alright? Butterflies all having fun. Borboletas, butterflies. Os ingleses falam butterflies, butterflies. Porque esse R aqui para os ingleses, ele é diferente do R americano. O R do inglês americano, ele é um R assim, ele é um R forte, igual a gente fala aqui no interior de São Paulo, Minas Gerais, ali uma parte mais longe ali no sul de Minas, a gente fala forte, fala porta. Então, esse R é o R do inglês americano. O inglês britânico, o R, muitas vezes, ele não tem um som próprio. Ele só prolonga a vogal. Então, por exemplo, enquanto um americano chama isso aqui de butterflies, butterflies, esse butterflies, quanto os americanos falam butterflies, os ingleses vão falar butterflies, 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 butterflies. Então tem uma diferença de sotaque. Então adapte-se aos dois, porque se você ouvir um americano, ele vai falar butterfly. Se você ouvir um inglês, ele vai falar butterfly. Agora, qualquer pessoa de outra nacionalidade que você ouvir falando, vai falar uma coisa no meio disso tudo. Pode acontecer. Se a pessoa é uma estrangeira que teve uma influência britânica, ela vai falar mais próximo de butterflies. Mas pode ser que não seja exatamente como os ingleses falariam, por causa da influência do idioma próprio. Agora, se for uma pessoa que teve mais influência do inglês americano, ela vai falar alguma coisa parecida com butterfly. Então, treine o seu ouvido. Preste atenção nos sons que você ouve, porque existem os dois extremos, o inglês britânico e o inglês americano. E existem as outras nacionalidades com influência da língua própria que podem ter uma variação de pronúncia por conta da influência dessa língua própria. Então, butterflies all having fun. Então, as borboletas todas se divertindo. You know what I mean. Você sabe o que eu quero dizer, né? Sleep in peace when day is dawn. Então, durma em paz. Sleep in peace. Durma em paz. Sleep in peace when day is dawn. Quando o dia... Quando uma coisa is done, significa que está acabado, está feito, está terminado, tá? Você pode... é como se fosse o português de Portugal e o português de Brasil. É isso aí. É isso, Cindy. É isso mesmo. A Cindy mandou uma pergunta aqui, que eu estava falando da pronúncia do inglês americano e do inglês britânico. Então, tem umas diferenças, assim como o inglês, o português de Portugal e o português do Brasil tem as diferenças próprias também. É, mas é a mesma língua, mas com as peculiaridades regionais. Até aqui dentro do Brasil, existem peculiaridades regionais. Sotaques são diferentes em cada estado. E você percebe uma... Por exemplo, você sai aqui do interior de São Paulo e vai subindo para Minas Gerais até Belo Horizonte, você percebe uma mudança gradativa. Até que você chega em Belo Horizonte, o R de Belo Horizonte é o R do Rio de Janeiro. Eles falam porta. Só que no mesmo estado ali, vai descendo para o interior de São Paulo, eles falam porta. Então tem essa diferença, tem a diferença. E é a mesma língua, então você tem que entender todo mundo. Entender todo mundo, ok? Então sleep in peace, when day is done. Então você durma em paz quando o dia acabar. That's what I mean. É isso que eu... Ó, that's what... Nossa, isso aqui você tem que saber. Isso aqui você tem que saber urgente, urgente. That's what I mean. É isso que eu quero dizer. That's what I mean. That's what I mean. That's what I do. É isso que eu faço. That's what I love. É isso que eu amo. That's what I live for. É para isso que eu vivo. That's what I like. É isso que eu gosto. Perceba a importância disso aqui. Olha o tanto de frases importantes, estruturas importantes que tem numa música. Aproveita isso. Canta essa música, até você decorar a música. Aí você vai perceber que na hora que você for conversar em inglês, essas expressões que você aprendeu na música, elas vão vir muito naturalmente. Elas vão vir muito naturalmente para você. Por quê? Porque você pegou isso aí na música. A música está lá prontinha para você. A música está pronta, cheia de expressões, cheia de estruturas. Se você canta a música e memoriza tudo, na hora que você vai precisar falar, você já acostumou com aquilo, você já sabe o que você está cantando, você já sabe tudo disso. Aí, naturalmente, você vai começar a usar. Você vai conseguir usar tudo. Você usa tranquilamente, naturalmente, tudo isso. Por exemplo, eu lembro, teve uma vez que eu encanei com uma música da Tracy Chapman, chama Fast Car. Fast Car, uma música rápida. Ela canta, ela é canadense, então ela tem um sotaque um pouco diferente também. E ela canta essa música. You got a fast car, I want a ticket to anywhere, maybe we make it. Então é uma música bem rápida. Uma música bem rápida, mas também ela, como é uma música que conta uma história, né? Se você pegar músicas que contam história, você vai ganhar muito no seu storytelling, na sua capacidade de contar histórias, de narrar fatos. Então, aproveite das músicas, porque você aprende se divertindo, você aprende feliz da vida, cantando as músicas que você gosta, e aí você extrai dali tudo aquilo que pode conectar suas ideias na hora que você vai falar. Então, a música... É o poder, porque você aprende o idioma sem achar que sem estudar. Assim, você não tem aquela sensação, deixa eu estudar. Sabe uma pessoa que vai estudar pro Enem? Que tem aquele peso, eu preciso estudar física, biologia, química orgânica, tudo aquilo, relevo, né? Vai estudar essas coisas assim que a gente estuda, as planárias, né? A planária que regenera, aquelas coisas que você decora no vestibular. Se você estudar o idioma com as coisas que te dão prazer, eu gosto de filme, beleza, pega filme, pega um pedacinho, vai devagarinho. Você não vai comer uma melancia de uma vez, né? Come de pedacinho em pedacinho. Então, se você fizer dessa forma, você vai ver que é muito mais prazeroso e você não tem aquela sensação do peso de estudar. Você vai com prazer, e assim, o sucesso está no prazer. Assim, você vai... Porque quando você pensa no aprendizado, é um processo de longo prazo. Assim, você não pode achar que vai tomar uma pílula mágica que vai aprender inglês em 4 semanas. Aprenda inglês em 4 semanas. Ó, gente, na boa, isso não existe. Na boa, isso não existe. Agora existe um processo. Você vai aprender inglês em 4 semanas se nos 5 meses anteriores você manteve uma rotina. Aí depois, tá bom, agora 5 meses em rotina, agora essas 4 semanas eu vou dar aquela destravada. E faz sentido. Agora, você está começando uma coisa do zero, você pensa num processo. Você aprendeu a falar português em 1 ano, talvez, ou mais, né? E ainda falava mais ou menos. Então lembra disso, é um processo de aprendizagem. O que você não pode fazer é se desconectar do processo e se desconectar da ação. Tá? Então você vai ter que se manter em ação o tempo todo. Então essa semana aqui nós estamos no aquecimento, e você tem que aproveitar para fazer a coisa rodar. Mantenha-se em movimento. Porque em movimento você evolui. Parado você não evolui. Alright? Let's carry on. Sleep in peace when day is done. That's what I mean. Então, durma em paz quando o dia acabou. Ó. Is done. Por exemplo, tudo que você fala is done, significa que a coisa acabou. Já era. Já foi. Alright? That's what I mean. Então, quando você vai num restaurante, lá na Inglaterra, é muito comum o garçom, depois que ele viu que você já acabou, ele pergunta para você assim, are you done? Ou então, have you finished? Assim, você já terminou de comer? Posso tirar os pratos? Sabe? Com essa ideia, are you done? Ou então, quando você assiste um filme e perceba quando as pessoas estão brigando ali. Elas estão brigando, estão em discussão. E aí uma pessoa aprontou aquela falação na cabeça da outra, né? Ela tá falando ali. Blá, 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 blá. Aí uma pessoa com maior cinismo, ela pega e fala assim, are you done? Acabou? Acabou de falar? O que você estava falando? Ou seja, não tô nem aí porque você tá falando, né? E é isso aí. Então, é o seguinte, ó. Vamos continuando aqui. Estamos no aquecimento para desafio Inglês em Ação. Então, na segunda-feira que vem, 5 de abril, começa o desafio. Então, nós vamos ter aulas aqui todas as noites, aulas do desafio. Essas aulas da manhã vão continuar acontecendo, mas o desafio é especificamente as aulas que acontecem à noite. Essas aulas da manhã continuam sendo aulas de envolvimento, nós vamos engajar as aulas da manhã com as aulas da noite, se você conseguir assistir as duas, melhor. Se você não conseguir, venha pro desafio, porque o desafio você vai ter a aula com tarefas específicas para quê? Para te ajudar a colocar o seu inglês em ação. Porque você tem que se colocar em movimento, colocar-se em ação. Para quê? Para você evoluir. Tudo que está parado não evolui. O que está em movimento, evolui. Okay? Então, nessa semana, nós vamos falar sobre técnicas. Eu vou te ajudar a colocar o seu inglês em ação. Então, se você ainda não se inscreveu, aqui no link da bio do Instagram, tem um botão ali que você clica para você se inscrever. Aí você vai lá para o nosso site, aí lá tem um botãozinho, tem um videozinho explicativo do evento e tal, e você clica para se inscrever. Agora, se você está no YouTube, na própria capa do YouTube, tem um botão ali de desafio Inglês em Ação. Você clica ali na capa do YouTube e aí você consegue chegar até nós. Okay? Então acesse www.inglesvipplatinum.com e lá você vai ter o botão para se inscrever. Alright? Então vamos continuar. And this old world is a new world. Ó, e esse velho mundo é um novo. And this old world. Olha que trava-língua isso aqui, ó. Old world. Essa pronúncia é uma pronúncia difícil para os brasileiros em geral. Por quê? Só respondendo aqui, o Marcelo perguntou, what song is that? This is Feeling Good by Nina Simone. Nina Simone. Jazz singer. She was a jazz singer. Ela não. Tá morta já. A Nina Simone já morreu, mas essa música foi eternizada. Era. Então ele começa. In this old world. Ó, old world. Aqui, ó, você tem que dar esse som do R e depois o som do L. Bom, ó, você vai falar ó, R, L, R, L. Então você vai falar world. World. Então, in this old world is a new world. Então, esse velho mundo é um novo mundo. And a bold world for me. Bold world. Bold é uma coisa arrojada, uma coisa forte. Então, é um mundão para mim. É um mundo forte, é um mundo duro. Stars when you shine. Estrelas quando você brilha. You know how I feel. Você sabe como eu me sinto. Olha que legal. Olha que legal a gratidão que ela expressa nessa música, assim, porque é um encanto com o mundo. Ela tem um encanto com o mundo. Então, stars when you shine, you know how I feel. Então, estrelas quando vocês brilham, vocês sabem como eu me sinto. Scent of the pine, you know how I feel. Scent é um aroma, Então, scent of the pine. Então seria o aroma do pinheiro. Pinheiro, né? Pine trees são pinheiros. Então, o aroma dos pinheiros. Você sabe como eu me sinto. Oh, freedom is mine. Oh, a liberdade é minha. Freedom is mine. Oh, aqui, ó, interessante aqui, ó. Quando você fala mine, significa meu. Significa meu. Mine significa meu. Meu. Agora, o mine, ele é um pronome. Então, quando você usa o mine, é diferente de você usar o my. Tá? Vou abrir um espaço aqui para fazer uma observação. Mine. Só lembra do seguinte, ó, quando você usa o mine, necessariamente vem coisa. Thing. Mine plus thing. Vem uma coisa junto. Por quê? Porque o my é um adjetivo. Eu falo assim, ó. This is my friend Sarah. Ok? Ó, esta é, ó, my friend. Ó. Então vem o my e vem a pessoa ou coisa. Thing. Or person. Okay? Por quê? Porque isso aqui é um adjetivo. Agora, mine, ele é um pronome. Então, ele sempre vem sozinho. Bom? Então, eu falo assim, ó. This book is mine. Então, este livro é meu. Ou então, isso aqui quer dizer o quê? Isso aqui significa quê? Isso aqui é a mesma coisa que my book. Nesse caso aqui. Por quê? Porque é um pronome. Quando você fala, isso é meu... algo é meu, você vai usar mine, porque é o pronome. Então, é isso que ela fez aqui, ó. Oh, freedom is mine. Então, a liberdade é minha. And I know how I feel. E eu sei como eu me sinto. I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. I'm feeling good. Então, essa canção é uma canção muito, muito boa. Eu poderia colocá-la para tocar aqui no YouTube. Só que eu vou só mostrar para vocês. Você simplesmente busca lá Nina Simone, Feeling Good, e aí vão aparecer inúmeras. Essa moça aqui, ela é uma voz fenomenal, fenomenal, e é ela que canta essa música originariamente, ok? Eu não vou colocar o vídeo aqui porque senão o YouTube pode bloquear essa aula. Pode bloquear essa aula que teve tanta coisa legal para todo mundo por conta de direitos autorais. Colocar um vídeo que pode e tal. Right? Então, sempre lembra, ó, essa carinha aqui da moça com um turbante branco. Ela é a Nina Simone. Uma voz inconfundível e única, né? Alright? Então é o seguinte, ó. Pra gente finalizar... eu pergunto para vocês se vocês ficou alguma dúvida. Eu lembro para vocês o seguinte, ó. Agora, de segunda a sexta, às 7h30, a gente entra aqui para uma aula ao vivo no YouTube, no Instagram e no Facebook. A gente faz essa aula em várias plataformas. Quando possível, quando não é possível, a gente faz só no YouTube. Então, eu aconselho vocês a seguir o Inglês VIP Platinum no YouTube. E é por lá que a maioria das coisas acontece. É, a gente tem um canal no Instagram, temos duas páginas no Instagram, uma página e uma página que a gente começou agora, uma página nova, reestruturada ali. Então, nós temos tudo isso. Então, acontece YouTube, Facebook, Instagram ao mesmo tempo. Tá? Mas a melhor plataforma para você assistir ainda é o YouTube. Então, eu aconselho você a se inscrever no nosso canal do YouTube. Né? Inglês VIP Platinum. Procura por Inglês VIP Platinum. E você vai achar. Aí é o seguinte, nas sextas-feiras, tradicionalmente, a gente começou na semana passada a ter essas morning sessions todos os dias. Elas aconteciam uma vez por semana. Mas aí a gente... Não, é melhor que as pessoas tenham um contato diário com o inglês. Então, todo dia, às 7h30 da manhã, tem as morning sessions. Na sexta-feira, a gente faz uma aula diferente, que é uma aula especificamente de tirar dúvidas. Então, se você tem dúvidas de inglês, você pode mandar as dúvidas. Você pode mandar as dúvidas na caixinha do Instagram, pode mandar no nosso e-mail, do contato@inglesvipplatinum.com, pode mandar pra gente da maneira que for. E na sexta-feira a gente vai tirar dúvidas. É uma aula de tirar dúvidas. Se ficar alguma dúvida também dessa aula, você manda lá também pra gente e a gente vai tratar dessas dúvidas. A gente já recebeu algumas dúvidas de inglês das pessoas que estão acompanhando nossas redes sociais. E na sexta-feira é o dia de tratar das dúvidas. E aí eu procuro tratar de tudo que eu recebo numa aula nas sextas-feiras. Então amanhã, às 7h30, tem aula com a Milena. Na quarta-feira tem eu de novo. E na terça e quinta é aula com a Milena. Segunda, quarta e sexta, aula comigo aqui de manhã. E amanhã à noite, às 8 horas, terça-feira, às 8 horas da noite, temos as nossas mega aulas. São todos esses recados que eu tenho que dar para você. É o seguinte, você não se inscreveu no canal, se inscreva agora. Você ainda não deixou um like, você faça isso agora. Fecha aí o bate-papo, clica lá no botãozinho like, não custa nada. E você ajuda o YouTube a distribuir essa aula para o maior número de pessoas. Tem muita gente, eu tenho certeza que você conhece gente que aprende inglês, não sabe por onde começar, não sabe como é que faz, tal. Então chama para a pessoa vir para cá, porque aqui você vai ter a chance de ter um contato diário com o inglês. Alright? A gente já tem um tanto de aula gravada, mega aula, já estamos na mega aula, essa semana já deve ser a mega aula 30 ou 29, ou seja, faz 30 semanas, 29 semanas que essas aulas acontecem todos os dias. Você não pode ficar bobeando, não bobeia, ok? Então, se você tem alguma dúvida, manda as dúvidas pra gente, eu vou fazer um stories agora, ali com uma caixinha de perguntas lá no Instagram. E aí, você faz a sua pergunta. Se você não tiver dúvida, beleza, vem amanhã, às 7h30 da manhã, estamos aqui de novo. Na verdade, é a Milena, que vai estar aqui. E com uma aula super top para vocês falarem inglês, aprenderem, desenvolverem, realizarem os sonhos que dependem de você falar inglês. Alright? Então, é isso que eu tinha para falar para vocês. A gente vai terminar aqui com eu cantando um pedacinho dessa música para sua tristeza e melancolia. E aí a gente já vai encerrar. Right? Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. And I'm feeling good. Okay, thank you very much. I see you tomorrow.